Bom dia a todos. Olá, criança. Hoje é quarta-feira. Vamos iniciar a nossa aula e cantar a música da hora do lanche. Meu lanchinho, vou comer, pra ficar fortinho e crescer. Criança, para você crescer, é preciso ter uma alimentação saudável. Hoje nós vamos falar desse assunto que é bastante importante para você crescer. Qual é a fruta que você mais gosta? Agora, vamos acompanhar a atividade da apostila, página 11. Você vai acompanhar a tia Vanusa e, com a ajuda também da mamãe, vocês vão descobrir cada fruta e a plaquinha que tem a palavra de cada uma. A primeira fruta, olhe com atenção, é o maracujá. A outra fruta, vocês vão apontando com o dedinho ou com lápis e vão falar o nome de cada uma. O abacate, a outra, o pêssego, a outra, a amora, banana, laranja, goiaba, abacaxi e maçã. São várias frutas para você falar o nome e também vão descobrir a placa do nome de cada uma. A primeira placa tem o nome banana, a outra laranja, a outra maracujá, pêssego, abacate, amora, maçã, goiaba e abacaxi. Com atenção, vocês vão ligar e vão descobrir. E logo abaixo, a mamãe vai tentar com ela vai colocar o pontilhado do seu nome e você vai fazer o jeito, o movimento com os dedinhos e vai passar o lápis por cima. Vamos lembrar um pouco. Qual é a primeira letra do Cauê? Do nome do Cauê? A primeira letra do nome do Heitor? A primeira letra da Rebeca? A primeira letra da Maria Luísa? A primeira letra da Mariana? A primeira letra da Ágata Vitória? Qual a primeira letra da Heloísa? Então, todas as crianças precisam conhecer a primeira letrinha do prenome. Se você acompanhar com a ajuda da mamãe, vocês vão descobrir e aprender. É preciso realizar e tentar fazer as atividades. E continuando a nossa aula, vocês vão, com a ajuda da mamãe, recortar e colar várias frutas. A mamãe vai procurar com você, em livros ou revista, várias frutas e vai lhe ajudar a colar, recortar e colar numa folha. Faça com atenção. Obrigada. Até a próxima.